Aí pessoal, NMAX 160, barulhinho motor, ó, quebrado o sonador, depois que passou num buraco aí, ó, isso aí. Aí pessoal, tiramos aqui, ó, a tampa de válvula, tá? Para conferir se não pulou ponto, né? Então aqui a gente tira aqui, ó, põe na referência aqui no volante. E ali do outro lado tem a referência do comando. Aqui também tem uma referência. Tem um risquinho aqui e um risquinho na carcaça ali. Então aqui no caso não pulou ponto, menos mal. Isso aí é um bom indício que não empenou válvula, né? Não aconteceu nada de mais grave. Então aí vocês têm que ficar esperto. Se começar algum barulho aí diferente na moto, você tem que levar para verificar, viu? Aqui a gente trabalha com scooter, quem estiver precisando aí de algum serviço nesse tipo de motoca aí a gente faz.